Bruno, você aceita dar um tchan no seu visual? Aceito. Carol, você aceita dar um tchan no seu visual? Aceito. Então os noivos podem se beijar. As melhores marcas de óculos com preços lá de fora. Óculos Carreira a partir de R$10,34,90. Óticas Carol, mais de 760 lojas em todo o Brasil.